Vira o tapete, garoto. Vira o tapete, vira o tapete. Agora é a vez do Toledo da aviação Cicó. Pera aí, só quatro, só quatro. Cicó, vem, garoto. Você pode vir. Vamos fechar agora, pega esse cara. Deixa ele escapar. Cara, puta vez que vai matar ele. Vamos sair junto aqui pra ele estar cuidando da vida. Vai, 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 vai.